Qual foi esse ano, pizza? Festival do Bagre! Mesmo a gente sendo ruim, a gente é melhor que vocês, tá bom? Tem que treinar 2 dias pra casa, mano! Tradição! É o caralho! Isso aqui eu tô pela cena. Ele não tem medo, tem uma moto por aqui! O Titã já tá fugindo, amigo! Ah, essa é coreana safada, cara! Sai o jogo, Flash! Sai o Ultimate do Trio, vai pegar aqui em casa! E o Playhard vai ver que os meus coreanos são muito melhores do que os deles! Tá aí que o cara veio da LCK sendo solado pelo Avenger from Maringá. O gigante acordou, felizmente. É tudo nosso agora. O Cinderlão é nosso. Faz isso. Ai, hoje a gente vai se provar. Hoje a gente vai mostrar que aqui tem gatinho e não ousa. Bola de TV! Tem o Arauto que eles roubaram, tá tudo bem, o time da Liga foi desafado. Tem o Arauto! Que isso? Meu Deus, mano, Margarida, come a minha papa! Quem carrega a mão, o time da Liga passa perrengue. Vamos ver na sequência. Fiquem com o torcedor da INTZ, que não é mais respeitado, nem pelos funcionários da Riot. Então agora a gente tá aqui, ó, Yump Nation. A gente vai ganhar esse clássico! E aí, seguinte, sou muito feliz e acho que a Loz esse ano vem pra patrolar. Que vai ter festinha dentro do meu... Júlio, como é que fica o seu sentimento depois de tudo isso que aconteceu com a Yumi, essas mudanças? Você ficou triste com isso? Mas eu tô muito triste, cara! Olha isso! Que maravilha! Eu tô com pena das pregas do Gruntapo. Mas eu só tenho 8 anos, nem sei como eu vim parar aqui, Rito Gomes. Alox, Caitlyn suporte. Fala um pouquinho sobre isso. Boa tarde. O cavalo é muito bom de ADC, e essa é a ideia que o suporte tá aparecendo todo mundo. A gente quer pressionar a lane e usar dessa força que a gente tem na jungle também para poder abusar mais do pick e construir um early game forte. Com isso a gente consegue construir um jogo sólido pro mid late game. O piloto vai usar o portal lá atrás, tá cercado a bot lane do time da NTZ. Juliano se posiciona, o cavalo também, ele sai com a rede. Já saiu a primeira eliminação. Desapareceu! Liga aqui o líder de eliminação. Vem no ultimate, o Yump garante o controle de grupo, continua partindo pra cima. Continua detonando tudo e todo. Chegou o Juliano, jogando com o Berang, bate um controlado, mas não tem o dano que é preciso. E a galera da NTZ vem. Pô, teu boneco é muito bom, velho. Vai com calma, mano. Que isso, pô. Vai solar os dois, pô. O ultimate não trai aqui na linha de frente, não pega tanto assim. O Wise vem puxando agora o jogador. Quem pegou, o trai pode ser eliminado. Justamente o que acontece com o jogador do segundo house. E a equipe da FaZe pra acabar ele! Dinquedo é o nome da perna, tá lá! Penta aqui! O Dinquedo! Boa, vai em cima do Jax. Pela posição boa. Só que o Root vai detonando. Ainda agora sim notam a presença dele. Que beleza, Agis! Mitológico! Olha que animal estranho, cara. Hoje em dia o Dudes é o segundo no mundo em DPM, dando por minuto. O que você acha que mudou no jogo dele? Olha, o Dudes é um cara que... ele tá muito confiante, né? É, eu acho que fica muito confortável. Puta que pariu, moleque do caralho, filho de uma puta. O que se passa pela cabeça do desgraça? Perguntar, é você que não foge. Lá, vou pintar o dive, tá sem mana, mas o Drone Croc da Lito responde. No limite! Tem mais uma lentidão, o Croc quer buscar, e ele pode garantir muita bate por ali, quem sabe até mesmo na double kill. Grit vai tentar voltar ali pra São Paulo. E olha só como vai segurar. Ele jogou muito, tá? Ranger Nation. Ranger. Acaba caindo, porque o Bifari usa o ultimate na perseguição. Será que ele vai? Ele vai na perseguição. Ele quer achar e o Liberty vai pra longe. Ele mas tá dando muito dano, ele continua indo pra cima. Vem pra aí agora, que foi o que é isso?
nada mais, nada menos do que um tilt. Se eu fosse a PEN, eu demiti os coreanos por justa causa. Opa, agora é um lava, fechou a equipe da... Ranger Nation, é uma nação. Agora Ranger, foi pego no meio do caminho, perdeu o brinquedo. Ranger Nation, é uma nação. Tá longe, mano. A frente fazendo pressão, e a gente atrás com o pano na mão. Vai tentar segurar de novo a parede do lava. Cadê o cara aí, amigo? Não teve eliminação, mas pode ter agora. Ranger Bagri. Impressionante, cara, como vocês tentam me derrubar, cara. É impressionante. Mas é muito dano. Mesmo assim, eles querem abate. Vão tentar tirar o flash. O Yump vai sair. Não começou tão bem, né? Não é possível alguém jogar essa porra todo dia. Isso é tão burro. Fiquem com o Stardust tentando disfarçar que foi pro carnaval e levou os coreias dele junto. Cara, tu é muito burro, tu é muito você tá ruim, me tirando, mano. Né? Segura. O vídeo chegando o Tai pelo flanco. Croc, lá entrada, McLaren, cagou o Jojo. Mas ele é eliminado na sequência. Olha lá. Deixa. No fim, a Cade invadiu a base inimiga e fez parecer que estavam sendo campeões do campeonato. Primeira torre, vai levar a segunda. Atordou a todo mundo. O problema é que o Cade... Grau. Velocidade 5. Pra cima da Lô. Um detalhe ou outro que eles realmente não estão ali com quase 4 abates a mais que eles poderiam estar. Não, Wild! Que isso, Red? Pelo amor de Deus, que pouco. Não, isso aqui é pegadinha, velho. O último meio de 3 agora, ele vai segurando o máximo que dá, vai batendo bastante no ele fechou! Horroroso! Seu horroroso! Aperta o cinto! O piloto sumiu! Pra cima do Titã, que é obrigado a recuar. Tem uma avalanche de minions ainda assim. O cavalo vai ficar pra vocês. Pressionando, empurrando essa vantagem e dando esses picotes pra cima da Red. Isso tudo tem funcionado muito bem. Que você tá pra... usando um pouquinho da forma. Uma abusada, mas ele tem muito dano. Ele vai pra cima do cavalo. Eita, caralho! Sentença no Aegis. Ele tomou o último no local e vai sair no vivo. O Titã continua castigando. Foi engajado, não pegou tão bem. Vão se reposicionando. A briga continua. Ele não para. É escudo. O Ayu muito na alma. Será que agora só não vai sair nada? Pula pra longe o Ayu. Tiro da fúria. Vai tentando segurar a onda. O Gucci FNB faz a entrada. Explodiram o round. Pode continuar lutando. O Gucci vai aguentando muito. Está o Brasil. O Brasil ficou isolado. Não participa mais. Meu Deus. Dinamis e Tai vão fazendo a linha de frente. Chegou o Jojo. Ninguém sabe o que faz. Ninguém sabe pra onde vai, ninguém sabe onde pula, ninguém sabe pra onde olha. Todo mundo ganha, todo mundo perde, quem vai perder vai ganhar, quem perdeu vai ganhar, e quem ganhou perdeu. Isso que aconteceu na última teamfight. Ninguém ganhou nada, todo mundo perdeu, tá tudo certo, todo mundo ganhou ao mesmo tempo. Majoritariamente na parte de baixo, o Scambert executar cedo esse primeiro dragão, vamos repetir, é uma ótima. Aqui eu não acho que isso aconteceu. Opa, na última. Lutou agora pra cima do Moal, olha o 5, meu Deus! Nossa, não! Pô, tá jogando muito, viado. Dá uma chance pros caras, senão não tem graça jogar logo. Por enquanto não tem definição, é roubado pelo cara. Ele garante agora o dragão. Pra tentar eliminar ninguém, ele consegue segurar, absorve um pouco de iniciação, acaba sendo eliminado agora. A equipe da Red continua progredindo pra eliminar, caiu pra cada lado. Vem continuando, caiu pro lado de vida, Titã. Eu não consigo dar um ataque, velho! E aí, meu amigo, não tem mais o caçador. O Titã vai buscando a eliminação. Ele morreu e falou, é o Grongos. Tem a vantagem numérica, o Olava tem ult. Vão caçar o robô, ele usa a garota. Partiu pra cima do Netuno, que vai usar. Prepara nunca. Eu não morro, moleque. Vai tumbar no pé. Porém agora, fiquem com toda a confiança do torcedor da Luz Grandes, antes mesmo do confronto ter começado. E aí, querido, vai ser 3-0 pra Loud hoje? Vai dar nem graça. Mas daqui uma hora não vai sair daqui. Veio o Wave,
vir com o teleporte. Chega o Ayu por aqui. Vai ter que banir essa Belmete. A Fúria tira a onda. Não nasceu, mas a história da PEN vai acabar agora nesse jogo. Porque não tem mais o que fazer. O Adão Nexo já cai. A segunda vai na sequência. O céu não morre. Nexo disposto. Deixa eu começar a fita. Laude, fecha. Amigo, deixa eu começar. Deixa eu jogar também. Não posso jogar? Filha da puta. Perfeito caralho, meu irmão. Perfeito caralho. Sim! Perfeição da Laude. Oi, Carioca. How do you feel you have two fathers? Dois pais. Que dois pais? Quem é os dois pais? É que é tipo o seu pai e ele. Ah, ele. Do território do Ranger. Vai cair no colo do Wave. O Good tá colado. Ele usou o ultimate. Vai saindo no milagre. Você não precisa ser o... Se você gosta muito de LoL, velho, você não precisa ser o Naruto e carregar todo mundo, tá ligado? Você pode ser o... O cara do cachorro, velho, ficar assistindo alguém carregar você. Ai, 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 eles vão flipar. Pra terminar. Vão flipar, quem fica, quem fica, quem lá fica. Olha o Deus! Agora o Barão. Ultimate, Barão garantido pelo Lava. Você que criticou o Lava. Em algum momento desse split, lave a sua boca agora. Vem o encanto, Netuno vai ser eliminado. Olha como é que ela vai. Como ela vai? Na jungle. Escudinho. Porra, vai se fuder. Vai de base. Vai. Lava, eu queria saber como você se sente saindo da LCK pra vir pro Brasil e não ser nem top 6 mid. Vai tomar no centro com o que? Você quer onde? Um acréscimo de ouro aí pra lá, de mais de 2 mil. Enquanto que tem pressa, não vou colar pro meio. Ele gasta ultimate, não sobreviver! E sobrevive quando a Trox garante o abate e ele fica imortal. Quebrou, velho. Quebrou, velho. Obrigada, cara, que horror. Ele faz um calcadão, ele não tem mais flash do outro lado. Nossa, no limite, ele consegue atordoar. Mas não vai dar pra voltar, morreu. Tem permafrost. E agora o robô vai ser penalizado. Hobbs vai conseguir. Meu Deus. Ah, não. Meu não, Deus. Não, não, não. Tem flash, o robô saiu vivo. Tem flash. Tirei o flash da Sejuani. Demais agora. Talvez se frisou e vai ter que voltar mais. Eu vou varrendo. Vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo, vou varrendo. Tá chegando, será que vai dar tempo? Ai, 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 meu Deus. Calibra, calibra isso aí, pô! Vamos calibrar o smite! Caraca! Expectativa pro jogo contra a Loud? É lá de sempre, né? A de sempre não, não, eu digo expectativa, né? Aquela última lá foi... Aquilo lá não vai acontecer nunca mais eu vou deixar aquilo lá acontecer, parceiro. Tem que eu ter que sair na mão com alguém. Agora em G2 vs Loud, começamos com imagens graves do Croc entrando pro jogo totalmente embriagado. A torcida vibra e nossas esperanças. Opa, João! Croc, você não tem item, você não vai pegar nível 2 e a gente vai tomar com o Croc! Meu Deus, o Croc tá tiltado. A gente tá em competitivo internacional, Croc! Meu Deus, que verdadeira! Ele não vai comprar item, mano. Como que ele não compra item? Meu Deus, ele acertou a porta nossa, Celso, ajuda ele! Ajuda ele, Celso! Ah, ele percebeu agora! Não! Tá de brincadeira, a gente vai virar nele sempre, mano! Ele brilha, pega tempo! Olha o ultimate, saiu por ali, o Celso salvou mais um, Broken Blade! Puxa todo mundo e a galera da Loud vai sendo detonada! Porra, essa de personagem, velho? Como é que os caras criam uma porra dessa? Tomar no... Porém, agora, podemos até ter perdido, mas os otários da G2 vão ter que ficar lá, esperando pra sempre. G2, pode esperar! A sua hora vai chegar! SG mostra um jogo muito forte, mostra um jogo muito seguro, muito consciente. Tu é cego, filha da puta! Tu é cego! Meu Deus! Os nossos jogadores já são conhecidos pela paixão e tudo que a gente leva pra dentro do Rift. E se você ainda não acredita na gente, eu vou te falar a verdade. Eu também não. Recentemente, quase que foram surpreendidos pelo CBLOL DIF e achavam que a gente ia sair do Mundial quietinho, sem fazer barulho. E o robô, hein? Falta apenas um título pra igualar a marca histórica do BRTT e virar o maior campeão de todos. E já que eu falei de um atirador, o craque dos playoffs e da grande final, Root, chegou pra mostrar que tem um novo nível de bot lane pra vocês ficarem de olho. O CBLOL veio ao longo dos últimos anos dando pequenos passos e mostrando que estamos melhorando e que estamos prontos pra enfrentar os melhores times do mundo mais uma vez, só que agora sem medo nenhum. Porque isso daqui é CBLOL DIF, vamos minha verducha! Essa é a Loud, então esquece. Coringa, Babi, Braddock, Turzin. Que jogadaça no moral! Ele vai se segurando bem demais, e aí meu amigo? Eu consigo disputar com o Keria pra ser o melhor do mundo, velho. Agora vem a Naupin, vai tentar a entrada,
vai cair. Já começa a ver uma movimentação um pouco maior. E vai ter combate na rota inferior. O Ranger aparece, pode ser eliminado. Mas anda e trola pelo mapa e faz bosta e fica andando no meio dos outros igual uma barata envenenada. Sabe quando você tá com o veneno na barata, ela não sabe onde ela vai. Ela bate na parede, bate na porta, ela voa um pouquinho, desce, cai, sobe. De novo, Ranger! Eu consigo chegar a nível internacional facilmente de suporte. Tá chegando o Gui agora por trás e o Grêmio um pouco mais atrasado. Vai ter que fazer essa entrada na lateral. Que beleza! Ameaça uma entrada, Chiari pulou pra cima, só que a vida dele é detonada, mesmo com o Kragas, ele apanha muito. Eliminado, o Afelio está muito grande! Triple kill direto e ele quer mais! Que é isso? Não levanta mão pra mim! Não levanta! Primeira escolha, o Gold vem com a gata mágica. Ei, na fuga! Exatamente o que o Tantor falou, né? A Nipa, ela tem essa pressão muito grande, mas eu falo daqui a pouco, porque tem trocação. Bem iniciação, Betão com quase nada de vida, vai ser cobrado! Olha o abate, quem cai no limite! É que hoje vai ser quietinha. Caralho, caralho, fez muito feio, filho! Muito feio jogando, meu Deus! Porém, agora, fiquem com imagens que o time da Luz, daqui pra frente, só tende a melhorar. Não, mesmo porque ainda falta muito segundo pra ser de Kedo. Faz a entrada, o B-Boy tá livre, mas imediatamente é parado e eliminado. Segue no Rio. Kedo ficou no meio de todo mundo e também é abatido. Carioca joga todo mundo pro alto, mas a cura tá muito forte. O Ayu tá livre, leve e solto. Vem dançando no meio de todos. Cara, a gente tava aqui olhando você jogando. Você joga de um jeito muito diferente. Você aperta mil teclas ao mesmo tempo. Já falaram que o jeito que você joga lembra o Faker e é muito louco. A carinha dele. Vai ter que desviar, tá esperando sair. Encanto, que beleza, Kaká! Muito round, eu tive madrugada! O engage do fluxo é mortal! O Prince faz o triplo! Melhor do mundo esse cara aqui, velho! Respeita essa desse moleque aqui, velho! A gente vai chegando atrasado, mas a Lousa absorveu, hein? A Lousa absorveu! É o Ranger entrando, puxa três jogadores! É pra definir! Já vai embora agora o Ranger, vai ser eliminado! Quer mais um longa sequência do Bukino na jogada! Vai se no cair o terceiro, pode cair o quarto! Quadra! Será que defenda? Será que defenda? Não quero, não, não quero! Não quero, não! Eu não quero! Maldito! Foi uma grande pena não ter conseguido fazer penta com o Caio. Os abates e detona tudo e todos pra manter a ponta da tabela. GG! Vitória da Red! Eu quero ouvir, galera! Au! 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 Vai partir com o Sul, na perna esquerda. Ele tá partindo! Que é sua! Aí, Peizetes, que ficaram secando nós! Tamo junto, família! A hora de vocês vai chegar, viu? Já já nós tem volta, viu? Fica aí pra ver vocês perderem agora, tamo junto! Não, pera, fica aqui, eu quero falar com você também! Seu moleque sem vergonha do carro! O time da Cabo vem fechado! Oh, Ultimate do Ragnarok! Vem de longe o Scary! Eles garantem o abate pra cima do Juliera! E a Cabo vai lutando muito bem! Já tem double na mão do Raven! Só tem o Kieri vivo! A Cabo vai perseguindo! Penta aqui! O cavalo continua, o Celso e o Croc pegam o Arauto, entrando do robô, a todo mundo, a Loud vem pra cima e o robôzinho. Aí é fácil, né? Boneco retardado. O time da Lima tá fugindo porque o robô tá no meio de todo mundo, imparável, o robôzinho, já tem triple pra ele, anota, emplaca, tá lá. Vai tomar no cu! O jeito que chegou saiu! E com certeza, o Titã tem bastante espaço pra ele jogar. Boa sorte aí pra vocês, pessoal, com vocês. E toma ele entrada, é flash de um lado, flash do outro, o Titã é o alvo. Tem o Hex Flash pra tentar pegar o Titã. De novo, avança agora no combo, na cabeçada, pulverizar, será que vai ter?
aqui já não quero mais jogar, já não me agrada mais jogar essa merda. Dá essa informação, mas o Dinquedo ainda não foi visto. Mesmo assim, tem mira na rota do meio, exatamente. Teve informação do Envy que o Dinquedo saiu, mas... Vai farmar não, não vai farmar não. Pra eles, é estranho. Mano, essa Penha é um time que é tipo Dinquedo e amigos, que foi um jungle abismo nesse jogo. E foi isso, basicamente. A PEN não pega playoff, não. Véio. Aí, PENZETS, que ficaram secando nós. Tamo junto, família. A hora de vocês vai chegar, viu? Tô esperando muito a nossa hora chegar, mano. Não vai ser uns caras fracos desses que vai tirar a nossa hora. Eu tô esperando o mid-game da Red até agora, mano. Falaram que era super forte, mas cadê? Não tô vendo. Sempre faz paz. A PEN é true da true. Tomou no cu! Se fudeu! Vem pro disengage, vai tentar ir atrás aqui pro fluxo pra cobrar no meio do caminho! Muito fácil criticar ele, falar merda e falar que ele é ruim, difícil é parar. De levada por ali, pode virar muito mais, olha o Juju! Ele segura três jogadores! Me ajuda! Me ajuda, Juju! Me ajuda! Ali, quem é que vai cair? Faz um meizinho super, eu acho que eu sou o melhor super do Brasil. E eu já sou o melhor jungle, né? Pô, eu acho que eu sou o primeiro player do Brasil a ser o melhor nas duas lanes ao mesmo tempo, não? Tenta fazer essa entrada. Lá vai o Albo. Olha o Albo combo da NTZ. Não sou eu que jogo. Por acaso você sofre de mãe? Tá vendo os confrontos, você vê o seu time contra a NTZ, você... Ah, relaxei. É o instinto do ser humano. Mano, você olha assim o brasão antes de jogar, tem aquele instinto de jogo fácil, né? Eles perderam três jogadores e aquele tá com a equipe inteira. Pra cima do robô, que ganha muito tempo. O Jin, liberando o soft, garantiu um abatezinho, mas o robô caiu. E o Jin vai tentar limpar. Cotico na mão do robô. O Jin tá aqui, mesmo contra o Grave. Tava no saco do teu pai, eu já era challenger aqui, velho. Sai daqui, seu irmão. Tem a fúria. Mas eles querem aqui abate, amigo. Lembrando, não tem mais flash. Opa, pressão na roda do meio. Encantado. Muita vantagem. É essencial pra campear isso. E o Zai não para. Não dá, não dá. O cara é bom demais. Pra conseguir limpar o cara. Não é possível. Esse cara não tá puro. E o Tuts tá lá na parte de cima. E tome ele puxando de novo. Pra cima do Scary. Vai ser eliminado. Vamos ver se vai puxando. O Timvete fez assim. Redvert. E falando em puxada. Menos frear o crescimento da fúria. É, quando a gente... Não dá. Isso é inacreditável. Tá bobo aqui, beira impossível, né? Zai, você é ridículo. Eu quero gozar. O que lhes resta agora é lutar. Errou, primeiro. Meu Deus do céu. A luta começa. Tava pra cima. Pra cima do robô. Incurável, a burrice dele é incurável. Esse maluco não tem mais conserto. Tem que chamar o nosso padeiro. Gostou do GSTV? Conta mais pra gente aí. Tô aqui trazendo os nossos sonhos. O Ninja provavelmente vai fazer crack nesse jogo. Ai, que baguncinha. Minion pra cima do Titã. Será que ele consegue pegar? O Titã saiu da exploradora no vazio. O time é fechando. Os ultimate. Joga o Titã pro alto. Ele é perseguido. E eliminado, galera da Loud. Continua no engage. Garante mais um abate. Só que o Croc ficou travado. Tem que sair com o flash. Que inocência, Lecão. Que inocência. Vem agora a perseguição pra atordoamento. Não saiu. Opa! Acho que é inegável quando o Topa voltou pra ouvir. Mudar de pé! Não é possível. É abate certo. Eles estão segurando porque o barão vai nascer. Então ele vai ficar brincando aí, beleza. Milagre, milagre, o abacaxi do caralho. Milagre, filha da puta. Porra. Que moleque, filha da puta. A cabeçada, a Pedro está com boca vírus. Já vem, meu Deus. Jogando todo mundo pra cima, olha isso. Abate duplo! Corre no chão, a equipe da Fúria acredita, eles querem ir no milagre! Eles estão deixando a gente sonhar! Da Cage vai tentando assim sobreviver! De novo, entrando a perfeita! Mitológico, triple kill, alô do milagre! O sonho continua, e hoje é dia de Fúria! Ele já começa tá fazendo gracinha. Já tá naquela brincadeira, fazendo o abdominal ali na cara do céu, um tirar onda com o outro. Agora sai de perto de mim, cara. Agora são
O Ranger fazendo a jungle. Tá fazendo a jungle de 7. Ô Ranger, tu é sup, Ranger. Ranger, ei. Vai guardar, Ranger. Pra mim já deu, já de LOL por hoje, hein? Vamos, de próximo, vamos. Foi arrasado o Sanks, o Barão tá no time da FaZe. Vem por trás o Liza, só que ele é encontrado. Acabou, tem muito dano, ainda assim ele resiste. Vai voltar no Anjo Guardião, o jogo demorou tanto que o Anjo Guardião resetou. O frente do Sanks, no meio da galera. O Liza foi eliminado, o Lune vai machucando todo mundo, até que ele é abatido também. Raven puxou o time, tá saindo. E foi de novo, meu Deus! Mais um puxão! Vai garantir essa volta! É ele! É ele! É ele! Penta kill! Será que vai dar tempo de chegar? Já foi eliminado o Grell! Chega o teleporte, o Grave! Joga a galera pro outro, mas não é! Eu acho que você não sabe o limite do seu campeão, mano. Como assim o seu limite do meu campeão, pô? Lá vem o ultimate do Tai. Ultimate do Tai, que é essa briga, esse TP do Grave. Deu um TP do ladinho. Vai. Que gameplay é essa? Que TP foi esse aqui? É, hoje a gente vai estar analisando aí bastante coisa, todo mundo vai querer acompanhar. Para. Ó, primeiro de tudo, não é Ranger, é Gold, tá? Ó, e você já levanta, pode ir embora, tá? Olá e boa tarde, fãs dos esportes. Olá, pessoal. O clima aqui na arena tá surreal, ó. Nossa, tá sujo aqui. Melhor passar um paninho. Agora, meu amigo, ressalve-se quem puder. É dragão resetado, batalha rolando. Tensão, a bola bem eliminada. Yang! Perde o caçador, Chico vai debatendo. Recupera a vida. Amassando. Eu vou criar a jogada, se estende. Muito fraquinho, caralho. Lixo, seu lixo, vocês são lixo. Ele vai usar o flash pra moita. De olho, porque o Croc tá próximo. O time da Loud vai tentar counterar. O robô já foi churrascado lá no topo. Meu Deus, ele foi visto. Foi visto na hora da Florividente. Se tirasse o Nick, você diria que é o Aegis ou o Gordox? Já aparece pra você o Nia, tem que tomar cuidado, hein? Foi engajado, tá no meio de três jogadores. Garantiu a eliminação. Ainda assim o Tita colou por ali. E eu fui atordoado. E não tem nada com isso. Flash veio pra cima. Ave, no belo ultimate. Trava todo mundo. Verdade. Tambores da guerra foram chamados. O Dive da NTZ apaga as luzes. Ai, que merda de jogo. Teve de milhãozinho. Lá vem a galera da Red. Usou o ultimate. Consegue pegar o Nia. Segundo drive. Enquanto isso, ele tá na jungle. Cabeçudinho de merda, cara. Um pouquinho mais interessante, tem que fazer novo. Tem de novo pra cima do Nia. Da onde tu vai, tu faz merda, pô. Caminho, Losferos. Apaga a luz, o Ian do Losferos por trás. TZ tenta entrada. Olha o ultimate do Ian. E passar dessa barreira. Veja que o Ian tenta, o Ian já pega mais um. Nia! Nia! O nosso Frizzard. Olha o Nia. Acabou, pelo amor de Deus. Eu não estou suportando mais. Eu não tenho vivido. Eu cheguei no limite. Foram 3-4 jogadores. Mas tu é ruim, hein? O tempo do cronômetro. Ainda assim é puxado. Tem o Panzano caindo. Morreu pela minoria. A Red ficou pra briga. Tita! Olha o Croc. O Croc tá tentando dar uma volta completa. Ele foi visto. Já vem iniciação. Entra. Ajuda aqui, Phil. Oh, se... ajuda aqui, Zé. Oh, menino, ajuda aqui. Pra garantir a liberação, o Croc garante o varão. É espetacular o que ele vem fazendo. Ele faz o câncer, o animal, retardado. Não, filho, não sei. Aceitaram e resolveram a treta? Não, mano. Resolveu em pé. Os caras não queriam sentar. Eu falei, mano, vamos sentar pra resolver. O pessoal tá falando pra gente sentar e resolver. Pá, os caras quis resolver em pé. Ele levou muita pressão nas duas primeiras matchups. Aqui ele consegue colocar uma arma. A maconha bateu na cabeça, filha da puta. Vem o Mega Nar se apresentando por ali. Mas o robô focou essa torre. Enquanto que vem agora essa pressão, devolução de dano. B-Boy se junta. Ultimate, olha o Raps. Vai descontar. É o Raps. Levou o primeiro. Quer levar o segundo. Será que tem double? Será que tem double? Vem pro double. O robô saiu da puxada nas penas. Aqui sou eu. E concluir, se esses caras são naturais,
ou se renderam ao suco. O meu veredito, maconheiro.